hora da gente compreender esta criação. Então, é hora de assumirmos a nossa responsabilidade perante a vida e o bem-estar coletivo. Puxa vida, o que você está fazendo? Como você está cooperando? O que você está fazendo na coletividade para que as pessoas sejam felizes, né? Primeiro, você está fazendo o que você gosta? Você está fazendo de coração? Porque quando a pessoa está trabalhando naquilo que gosta, ela está cooperando consigo e com as outras pessoas. Você, quando tem oportunidade, você consegue dar alguma coisa para alguém do tipo, olha, é para você, vai. Você consegue fazer isso de coração, sabe, sem mostrar nada para ninguém, que você é bom? Porque eu conheço muitas pessoas que fazem caridade, mas mostram, olha como eu sou caridoso, querem se mostrar, né? Aproveitam essa situação, alguns artistas, e querem fazer marketing. Minha gente, não adianta você ganhar o mundo e perder sua alma. Você entendeu? Você tem que fazer as coisas do tipo, realmente fazer pelo você tem que ficar feliz porque você está fazendo, você está doando, você está colaborando, né? E não é só coisas materiais, não. São coisas, de repente, é uma oração. Isso é muito importante. Então está na hora de a gente mudar. Essa história de você só pensar em você, isso acabou. Você tem que pensar em você e na coletividade. Como eu ajudo a coletividade? Como eu faço? Então eu tenho que realizar ações que solucionem os males que a humanidade passa e perde as suas vidas. Ora para a desesperança, ora para a morte. Esses dias, onde eu moro, os vizinhos todos se uniram para comprar um caixão para um morador lá perto. Cada um deu 10, 20, 50 reais para comprar um caixão. Porque agora as pessoas dão muito, claro, foco no Covid-19. Mas a senhora lá morreu de infarto fulminante, né? E todo mundo conhece, os filhos já tiveram preso, tal, então eles vivem, todo mundo conhece, né? Lá eles não fazem nada, e a senhora morreu e nós fomos obrigados a juntar, vamos comprar o caixão. Então é isso, nós temos que, de repente, nos solidarizar. De repente, poxa, você tem uma roupa lá, você tem tanta roupa, né? Dá uma roupa que você não está usando para alguém, um sapato. Dá uma olhada, abre o teu guarda-roupa, abre as tuas gavetas. Quantas coisas paradas que nós podemos dar para as pessoas. Então, nós, todos nós aqui no planeta, nós, claro que nós estamos apavorados com a pandemia, claro que nós estamos preocupados, o que vai ser de mim? Será que eu... Tá, nós temos que mudar um pouco a nossa visão. Nós precisamos nos cuidar, sim, mas Deus nos deu a capacidade de nós nos cuidarmos e também olharmos os nossos irmãos, né? Nós precisamos mudar essa realidade, trazer fé, trazer inovação, trazer transformação ao mundo para que todos possam viver de uma forma mais feliz, né? E essas consequências que nós estamos passando e nós vamos passar, que nós possamos passar por essas consequências um pouco mais em paz, cumprindo o nosso papel na vida e no mundo. É para isso que nós estamos aqui, né? Não é só para trabalhar, comer, ter prazer sexual. Nós viemos aqui com um compromisso no planeta. Quantas vezes nós já estivemos aqui? Quantas vezes nós já usufruímos de Gaia, desse planeta maravilhoso, desse órgão vivo? E esse planeta Terra vem com paciência, com tolerância. A gente vai usufruindo e ele dá o quê? Nosso Criador em Criado nos dá o sol, não cobra nada. O sol é para todo mundo. Nos dá a água, não cobra nada, é para todo mundo. Nos dá o ar. Tudo é doação. Tudo, a Terra, tudo é doação. E tudo funciona na base da doação. E nós temos que viver assim. Nós temos que, né, nós estamos aqui para servir uns aos outros. O que realmente você pode fazer?